Hoje a gente vai dar uma olhadinha numa tablet que eu comprei para eu começar a fazer arte, e você também. Só como disclaimer, eu sou um péssimo artista e eu tô tentando mudar isso. Que é o que faz a abertura da nossa caixa. O conteúdo da caixa é bem simples. Temos aqui o cabo junto com as pontas que podem ser substituídas aí com o tempo devido ao desgaste, né, da gente passar a caneta em cima da tablet. É um cabo micro USB, ou seja, um pouquinho mais antigo, que vai ser aí a nossa parte principal que vai nos habilitar a poder fazer arte com nossa nova tablet.